Ah, não, eu já me acostumei com esse Skype, eu não quero. Não quero mais. Sou spec de Mabel Brick, de Mabel Brick, de Mabel Brick. Holy shit. My fucking face. Blocos. Ah, minha pegada tá gravando. Pia, me dá TP aí pra tu, onde tu tá? José, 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 Zouza, ai meu Deus, por que você veio pra cá? É pra você me cagar onde você tava. Ah! A minha picareta tá acabando. Nossa, isso aí ele pesquisou na internet, Firewall. Meu Deus, tá louco, tá? É muito aventureira. Ai, mãe, meu teclado tá bugando, velho. Vou acabar caindo. Meu teclado bugou. Não, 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 não. Cadê Java, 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 Java? Caraca, teclado bugou. Ah, teclado capeta. Caraca, mano. Um creeper aqui. Ai, fuck. Não, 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 quase que não. Caraca, velho, o teclado tá bugando. O meu S é o único botão que buga. Mano, meu, eu acho que o que buga mais é o W. Que é pra ir pra merda da fucking frente. Bia, quer ajuda para construir sua casa? Não. Nossa. Mas aí, pô. Ela é muito boa para precisar de ajuda. Isso é verdade. Não, é que eu ia dar umas pedras aqui que eu minerei pra caramba. Peguei tipo um pack de cada minério. Rubi! Nossa.
Meu Deus! Faz uns 7 andares. Jesus, bicho. Não dá pra fazer isso não, tá? Eu precisaria de um inventário full. Eu tenho que pegar... Deixa eu ver quantos jogos eu tenho. Eu tenho que... Xbox Music. Caraca, velho. Eu tenho que ter fuga. Comida. Eu não tenho comida. Alguém aí tem comida? Se quiser, pode usar meu macerito. Quero não, eu faço depois. Jogando Era do Futuro, nossa, eu sei de todas as mãos. Isso, vou fazer uma Minecraft. 20 atualizações disponíveis. Jesus. É louco, fi. Quem que tá aí? Acho que não é esqueça, não. Não aí, ó, vamos simplificar o passeio. Isso aí, eu tô vendo. Lembra do porque hoje eu já me escuto. Marble, marble. Tic, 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 marble. Tic, tic, tem como ser a Mulher Maravilha aqui. Ah, sério? Sério, quer ver? Tem como ser o Hulk, Superman, Homem-Aranha, Batman. Bom, esses negócios é quadrado. Como é que o Hulk tem muito? Se for quadrado. Tipo, o braço dele. Mas você não tava aí pra cuidar dele? Ah, coitado. Meu Deus! Aí ele. Falou ninja, ninjutsu. Falou. Vai, irmão do Naruto. A José? Quem é a José? A José? Oi. Ai, fuck! Pronto. Ei, Manilinha, você viu lá? O quê? Aquilo? É, a José não é. É. Ô, José. Aquilo que é? Eu achei redstone. Mas eu não tenho picareta. Aquilo. Aquilo que é? Do erro. Que erro? Do erro. Redstone tá ali, ó. O que é Redstone? Deixa eu tirar esse... Pô, eu gosto muito dele, mas o mouse é meio zoado. Volta pro Windows. É melhor. É impossível acessar isso. O quê? Que você me passou. Por quê? Ai, acabei. Eu já peguei. Então. Não tô entendendo. Como assim é impossível? É impossível consertar o erro ou é impossível... Hashtag Chris. Ou não é possível careta, fazer mano. Coisa? Ah, eu sou muito burro. Eu sou muito burro. Eu
vou fazer uma casa lá na jungle. Eu vou fazer uma minha... Nossa, filha, dá pra fazer. Opa! Eu tenho um machado verde. Sou fucking é. Ó, mas você tem... Mais borracha, borracha. Mais borracha, acha. Chico borracheiro. Eu não sei porquê, só que a Ressa me dá bagulhos vermelho, ferramentas vermelhas. Ela também me dá pretas, sou Dark, e as vermelhas tem que dar pro Red. Não, a Redstone tem que dar pra mim. Não, mas não é a Redstone. Inventário tá cheio. É o inventário. Tá cheio. Hehe, fila da mãe. Agora que eu vi que a picareta que ela me deu tá toda quebrada. Fila da mãe. Na verdade, a picareta de pedra minha que eu fiz tá cheia, né? É melhor, então. Mano, eu fiz uma casa dark pra mim, só que eu quero fazer uma casa light agora. Com o Marble Blitz. Ó, tá maneiro. Tô pegando teia pra fazer o crateia, tá certo. Loja, eu tenho que consertar isso. Mas embaixo aqui é pequeno, vai dar pra fazer escada. Ah, não, na verdade vai sim, vai dar sim. Eu não sei fazer casa. Peraí, eu preciso de madeira. Não sei fazer. Eu só sei fazer o primeiro andar, o segundo eu não sei.
Help me for please. Help me, please. Please. Teclado está bugando. Teclado está bugando. Teclado está.